ao chão, derrubado pelo José Aldo, né? Nocauteado, né, pelo José Aldo. E ele, Marrone, pegou a bola. E agora foi o José Aldo, você viu ali, ó, o José Aldo, que foi num lençol pra cima do Neymar. É. José Aldo, né? Nocauteado, né, pelo José Aldo. E ele...